Boa tarde! E aí, gordinha? Tá tranquilo aí? Sim. O dia tá lindíssimo. É, galera, hoje é dia... 4. 4 de janeiro. Já são aí quase 4 horas da tarde. E estamos andando com o gordinho. Tá frio, Baca? Cara, quando tá frio, ele nem anda direito, né, baby? Ele anda muito devagar e ele faz cara de bunda, tipo... Se tiver algum ventinho aí, galera, batendo na câmera, desculpa. Eu não sei se a galera reparou, baby. Mas os nossos vídeos estão saindo de manhã, né? Sim. A gente tá fazendo os testes aí no canal, galera. Porque quando a gente tava soltando às 7 da noite aí do Brasil, as nossas views não passavam nem de 1000 visualizações, galera. E o último aí, o resumo de terça-feira, a gente soltou às 10 da manhã também. E já tá com quase 2000. Então a gente tá testando esses horários de manhã. Se vocês gostarem, digam aí pra gente nos comentários, né? Sim. E não esquece do like. O like é muito importante pro canal crescer, tá, galera? Se você quer que esse casal de gordinhos, lindos, fofolos e maravilhosos, deixa o like, porque é muito bom pro engajamento do canal, tá? O que é engajamento? Fazer mais pessoas conhecer o canal. Eu acho que a galera curtiu a ideia, hein? De fazer as nossas análises de filmes. Sim, vai ser divertido gravar esses vídeos. É, a gente tá pensando agora sexta-feira assistir um filme novo aí que só vai ser em fevereiro no Brasil. E a gente acho que vai ser o primeiro filme aí que a gente vai fazer análise. E fiquem tranquilos que não será com spoilers, ok? A gente odeia spoiler, a gente não vai passar spoiler nenhum. E hoje é dia de quê, gordinho? O que a gente vai fazer quando voltar pra casa? Vamos fazer algo meio triste. É a despedida dos enfeites, galera. Sim. A gente já era pra ter tirado no dia 2, né? É, não faz mal deixar os enfeites montados por mais 2 dias. Eu fico triste quando temos que desmontar os enfeites. Eu amo enfeites de Natal, eles me deixam feliz demais. Então quando chega aquela data, aquele dia de desmontar tudo e guardar tudo, eu fico triste. É, gordinha, não fica triste. Galera, tá 4 graus. Pois é. É, e existe uma previsão aí pro final de semana de máxima. Menos 2, é isso? Uhum. Que lindo. Lindíssimo, né? Mostra pra eles onde a gente vai guardar, baby, as luzes. Olha que pote bonito de Natal. Aqui dentro, galera, tinha pipoca doce e pipoca salgada. Isso. E agora vai servir de estoque de luzes. Isso. Então, bora. Vamos! Bom dia, são exatamente 12:30, sim, tô indo tarde malhar, porque, como eu disse pra vocês, os vídeos estão saindo de manhã, né? Todo dia um pouquinho eu tenho que editar pra vocês. Mano, tá muito frio, galera. Nossa, cara, e eu tô, ó, de bermuda, mano, eu não tenho calça pra malhar. Mano do céu, cara, vocês não tem noção, a minha mão tá congelando, velho. E uma coisa que eu não aconselho que eu tô fazendo, galera, é ir malhar
sem nada no estômago. Por quê? Porque eu tive que editar o vídeo, né? E eu acordei um pouquinho tarde. Acabei o treino, galera. Fiz 25 minutos em velocidade de 3.0, né? Quase uma milha. Eu não sei quanto dá isso em quilômetros. Foi bom, foi bom. Fiz abdominal, 3 séries de 15. E olha aqui a jacuzzizinha, gente. Vou falar com a gordinha, ver se algum dia nesse frio a gente vem aí na jacuzzi. Falando na gordinha, será que ela já está acordada? Porque quando eu saí ela tava roncando. Roncando e roncando muito alto. Eu não quis também acordar gordinha, galera, porque tava bem cedo. E ela de manhã é complicado. Quando eu vier à tarde, aí eu... ela vem comigo. Oi! Oi! Já tá acordada? Já! E deixa eu te falar uma coisa, a gente esqueceu do enfeite da porta. Oh. E aí, o almoço tá pronto? Não tá nada pronto. Que legal! Roncando bastante, né, gente? Sim, exatamente. E aí? Eu fui malhar e você ficou fazendo o quê? Arthur, e o senhor? Vai fazer o que hoje? O que ele vai fazer hoje? Vai tomar banho. Primeiro banho do ano, Barclay! Yeah! Barclay, you need a bath. Não gostou, né? Olha a coisa branca no chão. E não é neve, não. Não é neve. É o que, gordinha? É um certo tipo de sal com química. Não é pra pôr na comida. Exato. Eles colocam isso nas estradas e ruas daqui para que quando nevar, a neve não fique nas estradas. E para que não atrapalhe os motoristas. Hoje à noite dizem que vai nevar, então eles já prepararam as ruas. Será? Será que o próximo vídeo vai ser já com neve nas ruas? Tomara! Tomara que não. Tomara que sim. Sim! Barclay, fala com seus amigos. Tá frio, cara? É, a gente tá trazendo ele agora, né, gordinha? Porque... a gente não vai dar banho nele e depois trazer pra rua, né? Porque senão o bichinho fica doente. Exato. Parece que tem aqui alguém que não tá querendo tomar banho, não. Né, Barclay? You wanna bath? Não. Ele não quer tomar banho, gente. Ele não quer. We'll be right back.
precisa de um banho. É, tá mais ceoso. É, agora dá pra respirar. Cara, agora as cocotas vão pra cima de você. E agora? Quer brincar? É. Bom, galera, vai ficando mais um videozinho por aqui. E aí, gostou do vídeo? Se gostou, deixa um grande like e compartilha com todos os seus amigos. E se por acaso você chegou aqui agora, se inscreva no botãozinho vermelho aí embaixo e ativa esse sininho que tá aparecendo pra vocês não perderem os próximos vídeos. E, Gordinha, qual que é a hashtag para nossos amiguinhos colocarem nos comentários para sabermos se eles assistiram o vídeo até aqui? Hashtag banho do ano. Então deixa aí, comente e deixe seu feedback do que vocês acharam desse vídeo maravilhoso. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Misturado. E tchau.